Shugun do meu senhor jogou na casa. E começou a piscar pro meu. Perdi. Ah, eu não consigo andar! Socorro! Tá vindo. Tá ocupado! Esse banheiro aqui ninguém entra. Tá ocupado. Ô Moreno, olha a foto aí. Tá ocupado. Como eu vou olhar a foto, cara? Desencadei no banho no quarto. É um Jim, pessoal. Ele tá me atacando, meu. É um Jim, pessoal. Eu morri. Ei, pegou o cara, o bicho tava atrás de mim, pegou o menino. Opa! Eita, o bicho tá arremessando sabão na gente. A gente entrou sem tomar banho. E tá dando sinal, ué. Eita, claro que tá dando sinal, o bicho tá lá dentro. Tira a foto dele. Que barulho que é roto aí? Tá lá dentro, tira a foto dele. Tira a foto. Cadê, mano? Tira a foto aqui dentro, viado. Tira a foto dele lá dentro. Apareceu mesmo? Meu Deus, ó o bicho lerdo da porra. Tá aleijado, caralho. Eu achei que você estava zoando, mano. Mano, que zoando o quê, rapaz? Ô, judeu, tá aleijado. Gabiru ficou doido aqui já. Aonde? Eita! Tá atacando. Ah, tá aqui. Onde? Ô, Cacilda, fecha a porta. Sai da daqui! Cara. Vai buscar teu quarto, rapaz. Esse aqui é o meu. Pegou o cara que tá. Tá subindo a escada. Corre pro. Tá subindo a escada. Foi pro outro quarto. Corre lá pra baixo. É pra caramba, ele deu aqui, São Paulo, forte de bola, favorecendo o time do Corinthians pela ponta direita, bola com o Zabarica, ele faz o levantamento, barulho subindo, descendo, a bola chega no setor direito, entrega pra Basílio. Achamos de pau dele. Aí, velho, sai daí vocês dois, cara, vai pra esse quarto aí já. Não quero saber, eu vou ficar aqui, rapaz. Eu vou defender o meu posto, porque eu sou homem, não sou... Calma, cadê ele? Sumiu. Opa! Ô Moreno, alguém fala pro Moreno. Ah, tá aqui. Qual é o nome da criatura, Kuro? Richard. Respondeu. Fica de atividade 10. Mano, o Moreno tá. O que o Moreno tá fazendo ali parado? Ô Moreno, faça algo de útil, vai lá pro caminhão e veja a atividade dela, por favor. Eu tenho medo de comer meu milho, agora é outra. Gameplay avançada do menino. E vai lá, mas tem que fazer o treino. Ah, cara, vai. Tocando, mano. Era um Oni. Ai, eu falei que era um Oni, seu filho da puta, porra. Como assim? Como assim, player? Ah, eu tô de boa, ganhei 180, tô de boa. Ah, 170 já tá de boa. 180, velho. Eu fui o único que deu o palpite certo dessa porra. Quem, você? Vou ver, o Paladino falou que tinha escrita. Com que? Aí, ó, entrei. Vamos ver, Paladino fez a merda e vazou. Olha isso, rapaz. Ela passou agora na porta, passou na canca agora, tá passando aqui. Tá passando vocês aqui. Cala a boca. Vamos morrer, viado. Vamos morrer, tá com uma coisa sinistrana na mão. É que não dá pra ouvir, bicho, calma aí. Comendo de pipoca aqui, viado. Tchau. Ah, tá ali. Tá ali onde? Eu tiro foto. Fudeu, morri.
tudo escuro, eu não vejo nada. Fudeu. Eu não sei se eu tirei foto do bicho. Alguém morreu? Pega puta! Ô bicho! Sem coisa. Nós dei um sinal. Entra na lavanderia pra ele ficar com as pontas. Pera aí. Onde fica a lavanderia? Rapaz, aí eu vou dar cara. Tá, filho da puta! Desgraça, mano! Bomba serena, bicha manca! Chupa! Como seu desgraçado sabia que acabou? É! Eu falei que eu ia passar! É objetivo, é passo por passo, é conquista! Eu tô aqui. Ah, é! Tá roda! Sai daqui! Se esconde no seu lugar! Se não se comunica, ó, saiu, ó, tá descendo a escada. Cuidando descendo as escadas. Lá pra cozinha. Se quiser meter o pé daí de cima, é agora. Não tem como sair da casa. Por que não? Porque ele tranca a porta. Pô, eu me escondi no armário com um paladino, bicho. E ele tem um bumbum bonitinho. Teu mal, a porta tá aberta, cara. Morri, morri. E hoje eu vou embora, rapaz. Adeus! Consegui! Ei! Tá de brincadeira!